Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. Can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. Tá, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal, gente. De hoje, quero compartilhar com vocês, né, que eu quero estar fazendo uma modificação aqui na minha sala. Eu quero estar trocando a capa de almofada, a manta, deixando tudo cheiroso. Eu preciso limpar minha janela aqui da sala, que tá precisando. Vou fazer algumas modificaçõezinhas aqui, gente, mas Deus estava falando comigo hoje de manhã, né? A gente sempre espera coisas grandes, né? A gente sempre se atenta mais em coisas grandes. Mas Deus fala conosco sempre nas coisas pequenininhas. A gente que sempre tem o olhar pro grande, né? E a gente esquece de enxergar aquilo que Deus quer falar com a gente nas coisas pequenas. Porque Deus trabalha em todos os momentos, né? Então, eu quero compartilhar com vocês. Espero que vocês, né, possam estar aí do outro lado também, vendo que nas pequenas coisas também o Senhor trabalha. Só o fato de a gente mudar alguma coisinha aqui, por menor que seja, faça isso também no celular, já dá aquela animação, aquela inspiração, já deixa a gente já, né, super feliz. Eu quero mostrar pra vocês aqui nesse vídeo. Quero também estar fazendo algumas organizações lá na minha cozinha. Gente de Deus, eu preciso limpar minhas tapuertas, que vocês não têm ideia. As minhas tapuertas estão precisando que eu lave elas, preciso organizar ali meus armários, o armário dos produtos de limpeza. Olha, a gente tá falando tudo isso, um monte de coisa aqui. Vamos ver se eu consigo dar conta de fazer tudo isso, né? Graças a Deus, as crianças, assim, estão um pouquinho melhor. Isabela, o marido, teve que levar ela hoje de novo ao médico, né? Porque ela tá com uma tossinha forte, mas vai ficar tudo bem em nome de Jesus. E assim, eu também profetizo que vai ficar tudo bem no celular, na sua casa e no que você estiver precisando neste momento, tá bom? Então é isso, vou convidar você que tá chegando pelo conteúdo do vídeo, seja muito bem-vindo em fazer parte aqui da nossa família. Eu vou te estender esse convite a inscrever-se aqui no nosso canal, isso me ajuda bastante, né? Nós nos fortificamos ainda mais numa família maior, né? Mas uma família maior precisa de uma base, né? Uma estrutura. E aqui nós temos, gente. Aqui tem algo a passar pra vocês que vai mudar o pensamento de vocês, vai agregar. É sempre bom a gente se policiar com esse tipo de conteúdo, né? Aquele conteúdo que te motiva, que te inspira. E aqui eu tenho certeza absoluta que vocês encontram tudo isso. Então é isso. Ativa o seu sininho. Todo mundo que já é inscrito, dá uma pausa aí, dá uma olhadinha pra ver se o sininho tá ativado pra não perder as notificações. Falei pra vocês que esse mês agora a gente vai ter mais conteúdos, então a gente vai ficar mais pertinho. Vou colocar mais vídeo pra vocês aqui no YouTube esse mês de abril, tá bom? Então é isso. Me segue lá no Instagram, que é o mesmo nome do canal, tá? Então é facinho. Digitou a Pé da Bela lá no Instagram, também vai me achar, tá bom? Que os dois têm o mesmo nome, então fica super fácil de vocês me encontrarem. Lá no Instagram ou aqui no YouTube. Então é isso. Deixa muito like pro YouTube entender que vocês gostam desse tipo de conteúdo. E é isso. Bora pro vídeo. Gente, eu preciso organizar aqui a sala, então eu vou começar aqui, né, organizando. Tá bem bagunçado, ó. Tem bastante coisa fora do lugar.
E aí eu vou dar uma ajeitada aqui, quero deixar ela bem bonitinha, bem organizada. Quero limpar aqui o chão, tá com bastante marquinhas, tá vendo? Tem até casquinhas aqui de coisas que o Felipe jogou no chão. Vou organizar aqui e vou levando vocês pra acompanhar junto comigo. Então é isso, preciso limpar também a janela aqui da sala, que tá bem sujinha com marquinhas de mão. Então bora lá, bora pra essa faxina e organização aqui. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little, and we keep track of time, being so serious idiots, thinking it will matter, keep me company downtown before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Steady, 'cause I'm happy, I'm not gonna wake. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa, I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how you know that I'll be there when it feels like I'm lying every time someone asks how it goes. Welcome to friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around, and then I remember all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, 'cause I'm happy, I'm not gonna wake up. No, no, not yet. Whoa, no, not yet. Whoa, no, no, not yet. Whoa. But I'm not gonna wake up, wake up. Don't wake up, wake up. Keep it steady, 'cause I'm happy, I'm not gonna wake up. Wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop the first time that you stood me up. I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden fruit, I'm still waiting for. Separei aqui esse produtinho pra mostrar pra vocês, esse desinfetante da marca Urca. Tô gostando bastante de estar utilizando ele, comecei a usar ele essa semana e tô gostando muito, então eu vou indicar ele pra vocês, tá bom? Então quem não conhece, ó, quiser pegar um print aí e dar uma olhadinha no mercado da cidade de vocês se tem, eu recomendo, ele é bem cheiroso, tá? E limpa também, fica um cheirinho até muito mais prolongado do que o Casa, né? Aí o que que eu fiz aqui? Já varri a sala. Separei um balde aqui, ó, vou mostrar pra vocês, separei um balde, aí vou colocar aqui um pouquinho, ó, uma tampinha vai ser suficiente, vou colocar uma tampinha,
pra tá limpando aqui a sala, ó. Vou colocar mais meia. Gente, não sei se vocês são assim, mas eu sou dessa, quero deixar a casa mais cheirosa. É vida, né? Uma casinha cheirosa é muito bom. Aí eu vou pegar um paninho aqui e umedecer. Se aqui em casa não fosse piso de madeira, eu jogaria essa aguinha aqui direto e esfregaria com a vassoura. Mas como meu piso é madeira, eu não posso fazer isso. Então eu vou passar o paninho, tá? Então bora lá passar o paninho na sala e deixar a sala limpinha. Já passei, vocês vão me perguntar, tá? O que foi que eu passei no meu tapete pra tirar a sujeira de marquinhas que tava ali de comida das crianças? Eu passei aqui nesse borrifador, agora em a pouco, vocês viram, né? Foi lisoforme com água, então ele ajuda, viu, gente? Ele é um limpador, né? Ele não tem essa ação quando ele é diluído de bactericida, mas ele tem a função de desinfetante, inseticida, tá bom? Então fica aí como dica pra vocês. Foi isso que eu utilizei. E sai a sujeira, tá? E foi a mesma também que eu utilizei pra limpar minha janela, que sai a marquinha de mão. Então bora lá, bonitos, para de falar e vamos pro serviço. Do you ever wonder how I really feel? Every time you turn your back, I wish I was done with that. Many times I try to start all over. Don't
Temos um piso limpo. Olha só, gente, que brilho que tá. E o perfume também nem se fala. Coloquei o fogãozinho da Bela aqui. Passei um pano aqui. Só falta guardar ali a chave. Na verdade, preciso comprar um porta-chave. Olha onde meu esposo tá colocando a chave da moto dele. Tá ali, ó. Aqui também, gente, tá tudo limpinho. Não coloquei toalha de mesa porque o Felipe tá já conseguindo alcançar. Então, eu tenho medo, gente, né? Que qualquer objeto, qualquer coisa que esteja aqui em cima... caia sobre a cabecinha dele. Então eu tenho evitado de utilizar. Quando ele ficar, né, daqui uns 2 meses, que ele ficar um pouquinho maior, entender mais, aí eu volto a colocar a toalha de mesa. Vou até colocar um suplazinho aqui, um centrinho de mesa, pelo menos pra dar um charminho depois. Mas, gente, para tudo. Que lindo, né? Ai, tô apaixonada. Muito lindo, né? Vou mostrar pra vocês de pertinho. Olha que estampa mais linda. Ai, gente, eu sou apaixonada, viu? É que eu gosto, gosto bastante, sabe? Nossa, me encanta muito. Eu acho o rosa tão lindo, tão meigo, sabe? Tão forte. Tá delicado e um toquezinho aqui dá a minha inspiração, né, gente? Tem gente que não gosta, mas eu gosto. Vai de gosto, né? E de respeitar o gosto das pessoas também, né? Mas tá lindo, né? Eu fiquei apaixonada, gostei bastante, ó, do resultado. A manta, a outra, gente, precisava pôr pra lavar. Ficaria mais bonito com a rosa, né? Mas eu precisei colocar outra pra lavar porque tava sujinha. Mas ficou muito bonita. Até pensei em colocar uma capa de almofada que eu tenho verde. Mas quando eu olhei essa aqui no guarda-roupa, eu falei, ah, não, vou precisar colocar essa. Essa eu preciso pôr hoje. Tô encantada. Nossa, maravilhada mesmo. Deus, ele é perfeito, viu? Por isso que, gente, eu glorifico a Deus o tempo todo, por tudo que ele tem me dado. Isso aqui, mais que nunca, é um presente do Senhor, então a gente tem que glorificar. Mais pra frente, eu quero colocar aqui os quadrinhos que eu já falei pra vocês, tá? Então, aqui ficou assim, uma fofurice, né? Uma lindeza. O tapete tá super limpinho. Ainda tá molhado porque eu passei o lisoforme, mas aí eu mostrei pra vocês, né? E, gente, tira... muita sujeira, limpa facinho. Aí tinha, sabe, umas gotinhas de algumas coisinhas, alguma coisinha que o Felipe come, bolacha, principalmente bolacha de maisena, tinha bastante. Tá assim, ó, tirei pó na televisão também, tá tudo limpinho. Tudo limpo, gente. Ah, não tem sensação melhor que a casa limpinha, né? Eu vou correr, que eu vou fazer o almoço. Meu esposo levou a Isabela lá no médico, porque como eu disse pra vocês no vídeo anterior, ela não tava muito bem. Ela tá com uma tossinha bem forte. Ele levou ela lá, o Felipe já acordou, tá ali no quarto, então eu já vou pegar ele. E aí eu vou correr fazer o almoço, e aí daqui a pouco eu volto, né, pra, né, e mostro pra vocês. Preciso, como eu falei pra vocês, hoje é meta, coloquei meta. Segunda-feira eu quero lavar as minhas tapuers. Então bora lá, gente, né? Consegui, vamos ver se eu dou conta. Então bora lá, vou preparar o nosso almoço e vou compartilhando aqui com vocês. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you were my best friend till the end. Feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we fell out. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough of letter, 'cause you see, I write so much better.
gente, pós-almoço aqui, já lavei toda a louça, já guardei, já dei uma organizada aqui também. Agora, o que que eu vou fazer, gente? Pra vocês, tem esse armário aqui meu, né? Que eu preciso estar pegando essas tapoeiras, esses potes aqui todos e estar lavando. E é isso que eu vou fazer agora. Gente, tá uma bagunça isso aqui. Eu preciso arrumar, organizar. Vamos ver se eu consigo melhorar, né? Essa disposição. E, gente, olha só que legal. Eu comprei esse pote aqui, até mostrei pra vocês em vídeo, né? E esse pote aqui, gente, eu coloquei bisnaguinha. Nossa, tá... E cabe um pacote inteiro aqui de bisnaguinha, gente, ó, pras crianças. Aí eu quero passar aqui, ó, um pano. Tá cheio de marquinha de mão, tá vendo, ó? Então vamos fazer isso agora, né? Gente, coloquei tudo aqui, ó. Todos os potes aqui. Ficaram alguns aqui no armário. Ah, esqueci. Tem esses aqui também que eu preciso pegar. Esses aqui. Ó o Felipe ali. Ó, vou colocar aqui, ó. Preciso lavar todos. Então, bora lavar, bora limpar essas bonitas aqui. Elas estão cheias de marquinha, gente. Não sei se vai dar pra ver, eu acho que sim, tá vendo, ó? Cheias, todas estão cheias de marquinha. Fazer, eu vou utilizar esse sifre aqui, ó, pra limpar as tapoeiras. Ele não risca, e aí a esponjinha também, essa daqui, ó, não risca. Então, eu vou fazer isso pra poder lavar elas, tá? Take a trip to Mars, nothing can break me.
Olha só, tirei um pó aqui, né, do cantinho do café, não mostrei pra vocês. Até modifiquei aqui, gente, eu enjoei daquela tábua, sabe, que fica aqui, e aí eu coloquei essa daqui. Só pra dar um diferencial, gente, porque eu sou dessa, sabe, às vezes eu enjoo um pouquinho, aí eu quero mudar, aí eu coloquei assim, ó. Mas eu vou fazer umas transformações aqui nesse cantinho, gastando pouco, né? Tem a minha plaquinha do cantinho do café que eu vou colocar aqui. Aí eu compartilho com vocês no próximo vídeo. Aqui, gente, olha só, né? Tava mostrando pra vocês. Ficou assim a minha organização. Ó, lá em cima eu deixei os tapers de açúcar. Aí tem de Nescau. E tem de café aqui embaixo. Tem o porta, né? Que minha mãe que me deu esse aqui de café, né? Pra colocar filtro de café. Farinha e feijão, aí aqui é biscoito de maisena, que o Felipinho ama, açúcar. É o meu açucareiro esse daqui, gente, eu tentei comprar um. Aí esse potinho aqui, eu deixei os amendoim, porque a gente gosta de comer pipoca com amendoim, ó. Aí aqui tem aveia, que eu faço mingauzinho. Eu deixei aqui, ó, leite em pó, mas aqui dentro não tem leite em pó, tem cappuccino que eu fiz. E aí o saleiro, aqui também é biscoito de rosquinha. O pacote de arroz tá todinho aqui dentro. Aí tem esses biscoitinhos aqui que minha sogra deu pras crianças, ó. Aí eu coloquei nesse potinho. Tem esse pote aqui que eu falei pra vocês que eu coloco bisnaguinha, né? Que se essas... Gente, eu achei um barato, que coube um pacote inteiro de bisnaguinha, ó. São esses pãozinhos, sabe? Da Panko. Nossa, gente, coube inteirinho. E aí super ajuda porque não fica ressecado, né? E aí fica mais bonitinho também. Amei. Ela é pra freezer, né? É uma refriline. Mas aí você pode colocar o que você quiser. Eu coloquei foi a bisnaguinha. Amei. Aí tem aqui os potes de batata palha. Que tá quase cheio. Farofa. Pipoca que eu tenho que completar. Então, gente, ficou assim, ó. Passei a ilustrar móveis. Tá, ó. Brilhando, tá vendo? Nossa, fica tão limpinho, gente. Tão cheiroso, tão gostoso, sabe? Aí eu passei, né, tá tudo limpinho. Aqui essa parte aqui de baixo, né, do armário, gente, tá assim, ó, tá organizado, né, porque eu falo que tá organizado, mas não tá do jeito que eu quero. Tá tudo com tampa, né, que é o mais importante, a gente tá com os potinhos com tampa, porque eu sempre falo pra vocês que isso ajuda muito a gente quando vai pegar as coisas, né. Mas essa semana eu quero ver se eu consigo organizar, gente. Tem uns armários aqui que eu preciso, meu Deus do céu, tá só pela graça, tem que arrumar aqui. Mas, ó, opa, o que que tá aqui? Ah, esse daqui, ó. Não tava querendo fechar. Mas ficou arrumadinho, né? Passei também pano por fora. Então tá tudo organizado aqui, gente. A cozinha também, ó, tá tudo limpinho. Mostrei pra vocês, né? Que tava tudo limpinho. Aqui em cima também, ó, tudo limpinho. Ali a lavanderia, gente, essa parte aqui vai ficar pro próximo vídeo. Porque eu vou vir mudando toda essa parte aérea aqui de cima, ó. Inclusive coloquei umas formas ali em cima. Que eu vou modificar tudo e vou mostrar pra vocês, tá bom? No próximo vídeo, se prepare. Pra ver se eu consigo colocar já um papel de parede aqui, finalizar essa cozinha, sabe? Que a gente fica... vamos pra amanhã, acaba nunca fazendo. Então, eu quero fazer aqui logo, né? Essa parte aqui. Então, é isso, ó. Tudo arrumadinho, tudo limpinho. Ontem à noite, gente, eu limpei aqui, ó, as armários aqui por dentro. Então, tá tudo limpinho. Então, é isso. O chão, passei um pano e recolhi o lixo, ó. Aí, só falta jogar o lixo. O chão tá brilhando, ó. Cozinha tá finalizada. Então é isso, pessoal. Espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo, que ele tenha te motivado, te inspirado principalmente, porque esse foi o objetivo do vídeo de hoje. Pra motivar vocês, pra fazer vocês enxergar o trabalhar de Deus nas nossas vidas, que não é somente nas coisas grandes, e sim também na maioria das vezes. É que a gente não se atenta, são nos pequenos detalhes. Então é isso. Eu estou muito feliz, muito contente com a minha organização, com a minha modificação lá da minha sala, né? Foi uma pequena modificação aos olhos de muitos, mas pra mim foi muito grande. Então eu estou muito feliz, né? Porque o Senhor tem cuidado de nós, tem cuidado de você aí também do outro lado. Então é isso. Se você ficou comigo aqui até o final, não se inscreveu lá no comecinho do vídeo, te convido mais uma vez a fazer parte da nossa família, a se inscrever aqui no canal. Eu tenho absoluta certeza que vocês vão encontrar um diferencial que vocês não encontraram. E aqui vocês vão encontrar esse diferencial, porque aqui o nosso canal, meu propósito de criar o canal, foi fazer vocês, né, enxergar com outros olhos o que muitos, né, fazem, né, enxergar com outros olhos, com os olhos da fé, agradecendo a Deus e tendo motivação e inspiração para a vida de vocês.
Eu criei o canal com o propósito de poder ajudar outras pessoas, né? Outras pessoas a cuidar do lar de uma forma diferente. Então é isso. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Deixe seu like se você não deixou também no comecinho do vídeo, tá? Me segue lá no Instagram. Sempre falo pra vocês, tá muito fácil de me achar. Digita P da Bela lá no Instagram, né? Que vocês vão me achar, porque é o mesmo nome daqui do canal do YouTube. Então, tá bom? Então é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!